Oi, meu nome é Frederico, tenho 22 anos. Olá, meu nome é Suelen, eu tenho 20 anos. Meu nome é Estevão, tenho 19 anos, estou no Núcleo 2 desde setembro e tem sido uma experiência incrível ter entrado nesse grupo. Além da gente aprender as danças em si, a gente também está agora aprendendo comunicação em inglês. Eu acho que isso está sendo muito importante para a gente. Cada vez a gente está aprendendo mais. Antes de entrar para o Núcleo, eu já dançava aqui no CAM, né, nas oficinas normalmente, e o Núcleo 2 tem sido muito incrível para mim, porque ele tem acrescentado bastante na minha vida. Eu tenho visto meu desempenho nas outras aulas que eu já fazia antes e tem me ajudado bastante.